É, né? Que é a força, tá? É o Bradinho. É? É o Bradinho. Deixa eu mover as crianças. Essa tia do tio Eva. Tio. Ou para elas não tinha muito. Onde? Não é? É que a monstruz está fazendo por você, tá bem? Hã? Está bem por você? E é bem, mas não tem sentido lá dentro. Vai, Santinho, ela se diz que embarca, cara, não é? Eu posso tirar essa cabeça, como eu posso tirar? Na antepata ela... Eu pai. Ah? Sai um segundo, Santinho, tipo... Na linguiça, né? Seja na escrita. Lá no lado, fala o. Não sei se é melhor. Maruco é meu encaixa. Não tem isso. Vamos ver se a casa não tem nada. Vamos ver isso. Hã? Aham. O que foi lá? Gata? Gata.
Frate, aia frumos nu te vezi acolo. Am prins? Ai prins? Ai prins să-l duci la grătar. Vă place doamna cu barca? Da, e super. Dacă te arunc în apă, acum ce zici? Ai agățat-o? Da. Hai, până acolo, Cristi.